Olá, amigos e amigas, eu sou o radialista Everton Guest, da sua rádio Anchieta FM, aqui de Aracaju, Sergipe. Eu quero aproveitar a ocasião que estamos chegando ao final de 2018, desejando a todos vocês muita paz, saúde, tranquilidade. Agradecer a todos vocês pela audiência, como também pela paciência que durante o transcorrer do ano de 2018 colaborou para o programa Sabadão 105 fosse realmente um sucesso. A você que do norte ao sul, do leste ao oeste, do Brasil e do mundo inteiro, pode nos ouvir através do dial da 105,9 ou através da live de Everton Guedes Guedes. O meu muito obrigado. Que em 2019 nós possamos estar juntos de novo, fazendo aquilo que mais gostamos, que é a interação. Que Jesus, Maria e José possa cobrir todos vocês de bênção. Que ao chegar ao final de 2018, possamos compreender o verdadeiro sentido do Natal. Faça o bem sem olhar a quem. Feliz Natal e um próximo e abençoado Ano Novo.